Dois homens foram presos por adulterar e vender caminhões roubados. Isso aconteceu na cidade de Uberaba. Os militares encontraram dois veículos que estavam sendo preparados para serem repassados para frente. Kelson Venâncio volta a conversar com a gente para trazer os detalhes desse caso. Kelson, um trabalho aí que precisou de muito levantamento e apoio também para se chegar até essa quadrilha, né? Com certeza, Luciana. Muito trabalho para a Polícia Militar. Esse fim de semana aqui na cidade de Uberaba, último fim de semana do ano, e a polícia trabalhando duro para combater a criminalidade. É isso mesmo, a polícia ficou sabendo de informações que levaram até duas pessoas que acabaram sendo presas, acusadas de cometer três crimes. Primeiro eu vou falar o nome dessas pessoas: Rubens dos Santos Araújo e Valdir Luiz Nunes. Eles são acusados de receptação, adulteração de veículo e formação de quadrilha. A polícia desconfiou aí de que estaria tendo um desmanche de veículos, né, diante de informações que foram repassadas de um caminhão que teria sido roubado estava aí nas imediações do bairro São Cristóvão. E aí a polícia, diante dessas informações, acabou chegando em uma oficina e lá encontrou dois caminhões, inclusive uma carreta que estava com o chassi adulterado, que estava sendo pintada. A carreta que estava de uma cor estava sendo passada para outra cor, e foi aí que a polícia identificou as pessoas que estavam trabalhando nessa oficina. Encontrou, inclusive, alguns documentos dentro desses veículos, com documentos com o nome Rubens, né, que foi uma das pessoas presas, e fez a apreensão tanto dos veículos quanto a prisão destes dois acusados, destes dois suspeitos. É a Polícia Militar tentando acabar com esse tipo de crime aqui na cidade. Luciana, é com você. Obrigada, Kelson, pelas informações. Crime recorrente. A gente tem acompanhado aí vários casos de roubo e furto de veículos como esse, de caminhões e carretas, mas a gente sabe que todos esses casos são monitorados pela polícia, acabam desencadeando um processo de investigação, e o resultado é esse aí. Com a ajuda da comunidade, tem dado bons resultados. Quadrilhas que são desarticuladas, criminosos presos e veículos recuperados. Parabéns ao trabalho dessa equipe. Pode voltar para cá, porque um acidente grave na BR-365 deixou 9 feridos. Dois carros bateram de frente próximo à cidade de Patrocínio. O Rick Paranhos volta a conversar com a gente. Rick, como é que foi esse acidente? Olá, Luciana. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, era por volta de 5h30 da manhã, quando um veículo Gol que seguia de Uberlândia sentido Patos de Minas invadiu a pista contrária e bateu de frente com um outro veículo, um modelo Classic. Só para você ter uma ideia, 9 pessoas ficaram feridas e foram socorridas pelo SAMU para o Hospital Santa Casa de Patrocínio. Nós não tivemos acesso aos nomes dessas vítimas para poder saber o estado de saúde delas, mas sabemos que algumas estavam com estado grave. Eram 4 mulheres e 5 homens que viajavam nos dois veículos. Entre eles, tinha crianças. O trânsito ficou interditado na manhã de domingo, mas foi liberado logo na sequência pela polícia. E a gente fica na torcida para que essas vítimas se recuperem o quanto antes. Como o Rick disse, a gente não teve acesso ao nome dos passageiros que estavam nesses carros, mas sabemos que eles foram socorridos e estamos na torcida para se recuperem rapidamente.